Ses kısar mı? Var kastel. Tamam. Sunrise mı? Hadi daha. Piyo. Eu tenho que impostar agora essa tal de mozinho. É boa ou não? Igual a carne, mano. Ah, pode crer. Tem muito kit aqui em cima. Quer pedir. Achou uma flare gun aqui, quer soltar? Achou o quê? Uma flare gun. O drop? Sim. Não, se você soltar agora você não pega, mano. É, com isso, quando abrir a zona. Esperar bater a primeira safe. Sim. Pegar equipamento, né? Solta dentro da safe mesmo. É, dentro da safe vem equipamento. Fora da safe vem o tanque. Vocês querem o quê? É, pega o equipamento pra você, mano. Bora ali no ponto azul. Compensador aqui em cima. Em cima da caixa ali. Bora nesse drop? Quem falou o compensador aí foi 3, foi? É, tá em cima da caixa aqui, ó. Ó, o drop caiu aqui pra mim, velho. Em cima dessa caixa aqui, ó. Tá vendo aí? Tô bem. Já vi. Deixa eu pegar esse drop aqui, peraí. Não achei cap 2, velho. Acredito.
É sobrar um colete 3 aqui, mano, nesse drop. Vê que arma vai sobrar aí, Rafa. Tá. M4, mano. Capa 2 e colete 3 aqui. Vi alguém aí, pô? Não, tô testando aqui. Ajustando o macro. Ajustando. Ô, dois, você tá sem birica aí? Dois, tá sem birico? Pô, mais um colete 3 aqui. Daqui a pouco tá todo mundo full aí. Daqui a pouco eu solto o drop. Chama. Tá secado isso? Olá. Cara, atrás da barraca aqui, mano. Mira 4x sobrando aqui. Ah, não tem. Tem mais alguém? Olha o outro drop ali, vamos lá, vamos lá. Ei, amarelo, monta aqui. Alô, alô. Alô. Vem, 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 vem.
Tem, mano. Capa 3, cores 3. E a Chewbacca aí? Pega lá, Gabriel. Colete 3, tá pra 3. Que arma vai sobrar? M24. Ok. Então, colete 3 sobrando aqui, no drop. É boot? Que é isso? Ô mano, você tá de coletivo, capa 1 ainda, velho. Traz no baú. Lá no drop lá, ó. Deve ter colete 2. Vai lá, vai lá. Colete 2. Capa 2 e colete 3. Bora, bora, monta aí. Quer que eu chame o drop aqui? Vê se vê uma WP. Pera aí. Tem que não entrar na safe. Beleza. Você sabe chamar certinho? Aham, vai lá pra cima.